Minas Gerais, sim, 2023, e este ano o concurso vai contar com a presença de uma candidata exemplo de superação. A Fernanda Venâncio amputou um dos pés na adolescência e desde então derruba várias barreiras. Fernanda Venâncio, 24 anos, Miss Sarzedo. O próximo passo, o sonho de ser a primeira Miss amputada do estado de Minas Gerais. O concurso será em outubro. Ela nasceu com uma doença que deformou o pé direito. Passou por muitas dores e cirurgias. Até que aos 16 anos, depois de tantas tentativas de tratamento, Fernanda decidiu amputar o pé. Veio o processo de reabilitação, aprendeu a usar a prótese. Era o início de uma nova história. Uma nova pessoa. Depois que eu amputei, eu pude realizar um sonho, que foi a patinação artística. E a patinação artística abriu os meus horizontes, expandiu, me tirou da casinha mesmo, me fez sair da zona de conforto. Eu aprendi a ser um pouco mais autoconfiante. Depois veio o interesse pelo universo da moda. Começou a trabalhar como modelo, se especializou até surgir a oportunidade do Miss Sarzedo 2022. O Miss vai muito além da beleza exterior. É muito mais do que a gente tem por dentro. E a Miss é um modelo. Então, eu já buscava ser um exemplo para as outras pessoas. Como Miss, eu busco ainda mais. Eu acredito muito na Fernanda, muito mesmo. E eu tenho certeza que o potencial dela não atinge barreiras nenhuma para poder impedi-la de trazer algo. Ela não é diferente perante as candidatas, porque ela é especial de dentro para fora. Quando a Fernanda chegou, eu percebi a importância do que estava nascendo ali. Porque não importa se a Fernanda vai levar a coroa ou não. Ela já é vitoriosa. Ela já desenvolve mulheres. Ela já é inspiração. Para nós, a família que viu os momentos de dificuldade, de dores, ver os processos não é fácil, mas ver ela voar hoje não tem preço. Não desistam, não deixe as pessoas te derrubarem, não deixe as pessoas te desanimarem. O futuro é algo brilhante e Deus tem um propósito em todas as coisas. Boa sorte, Fernanda.